Bom, você nem com na 2002, não sou começar com a negociação com o governo, e que o governo adonai uma carta de firmado de Kazakh há bastante tempo, que men era um tributo resolve, que men na garra de exame, é que o vai bem um parking authority, da warborging de nos investirem aqui na garagem. Ando a resultado depois de um prateque, depois de 2009, com o parque authority Atlanta, e nos ahabe na 2010, pois sei não a cristalizar maneira palavra na a stipula um preço de um florim para parking authority de Bacaya sem consultar conosco, sendo de nós sim na inter um feasibility com a exigir e com a passa inteira preto aqui em parlamento a tempo é lançado para aprovar nos preços não com o único governo para parking authority do conjunto ando cultura e trabalho que agora sim toh na sabe de apone pagador de bem-estar para um florim, sabendo que nós estamos a começar com dois florim, quando tu sabe que estava de fora de 2009, nós começamos em 2010. Assim que nós temos compromisso de nos investirem dentro do edifício aqui, com um montante bastante substancial, um investimento grande, para mim estamos criando um edifício de 16.000 m², que menos da duas placas. Então, nós temos um compromisso não muito grande com a nossa parte financeira e o nosso banco, que nós temos cumprido com ele. Já acaba cumprindo 10 anos sem falha, e nós esperamos que não falha tampouco, mas é alarmante para o governo não ter ouvido a nós. Nós temos a carta fora de abril de 2016, nós mandamos na aquele então, a senhora Camélia, uma carta que nos deu uma explicação sobre isso aqui, qual depois de outro governo, a Ward contestaram nós em 2017, uma carta que me avisa na tomar nota de saque e que me avisa nós que não vai cambiar e adaptar o preço de Amnesty de novo, que não vai pôr na dois florins de área rondom, que me rond de Peter May Parking. De caso que me toma nota que tem e o bombar Amnesty o formulário que uma laga busca na OA, caminha com a toque resultado trobe que está na um florim. Então, é sempre que eu vou desapontar, só já acaba, nós temos de 2010 a 2020, da 10 anos, está lutando contra uma concorrência de 50% menos, qual nota correto.